poder sair do cidadão, poder sair por aí, com os nossos celulares, com os nossos veículos, despreocupadamente. Por que, que eu digo isso? Porque tem a ver hoje? Tem, porque o tráfico, ele tem crimes que são satelitários, segundo o tráfico. Ou que há, o valor do público. Sim. Por quê?